gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje eu trouxe aqui pra vocês pra gente fazer uma receita básica de panqueca. Só que nesse vídeo eu vou fazer de doce, depois se vocês quiserem eu posso gravar outro de sal. E pra fazer comigo eu trouxe aqui a pessoa que me apresentou essa receita e a minha melhor amiga, a Ana Júlia. Oi, gente! Gente, ela é muito fofinha, né? Pode ser até desse jeito mesmo, gente, ela não faz. Gente, a gente vai fazer, então vamos lá para os ingredientes. Gente, eu vou mostrar os ingredientes aqui, mas antes não esqueça de ter a supervisão de um adulto e a autorização também. Que depois a gente, pra finalizar a panqueca, a gente vai ter que mexer na frigideira. A gente já lavou nossas mãos, colocou a touca pra não cair pelo na comida, né, Júlia? E eu vou mostrar os ingredientes aqui pra você. Um pote. Gente, a gente achou esse aqui, mas não é que é melhor assim, é porque a gente acha mais fácil na hora de colocar na frigideira. Mas pode ser qualquer pote que você tiver. Pois é. A gente pegou uma colher pra mexer. Um ovo. Tem a vasilhinha pra gente quebrar ele. Farinha de trigo. A gente vai colocar, quanto mesmo? Eu acho que é meia xícara de farinha de trigo. E meia xícara de leite, gente, também. Não é pra vocês verem. Corta minha panela também. Mas vamos lá agora mostrar pra vocês como faz. Gente, como a gente vai fazer de doce, a gente vai usar açúcar. Gente, vamos lá então. Eu tinha que colocar a farinha primeiro, só que eu esqueci, já coloquei leite, né? Então vamos lá, tá com a gente vai revezar, cada um vai colocar. Coloca a farinha aqui. É meio xícara de farinha também, gente. A mesma quantidade de leite. Pois é. Açúcar, gente, não tem uma quantidade necessária, assim. Você vai colocando tanto que achar bom, qualquer coisa você prova, assim, pra ver. Ah, tá com muito gosto de farinha, ah, tá muito doce. Mesma coisa com a de sal, viu? Deixa eu ver. Tá bom, gente. Qualquer coisa é só colocar Aqui, mais gente, leite. deu certinho. Usa a colher. Tirar aqui. Nossa, Gente, por isso que você tem que colocar a farinha primeiro, pra não pois grudar é porque a depois. gente esqueceu, gente. Acontece isso. Mas também dá certo desse jeito, mesmo. Pois é. E agora é só misturar. Gente, aí vai misturando dessa maneira aqui. Estamos um pouco desajeitados mesmo, gente. Mas eu acho que fica super gostosa. E lembrando, o tamanho que você fizer também que define quantas panquecas você vai ter. Mas lembrando que a gente tá fazendo aqui, gente, só meia receita também. Porque, na nossa opinião, meia receita dá muito, muito mesmo. Bom, gente, agora eu vou colocar um ovo. E vou misturar. Com gema e clara, viu? O ovo inteiro. Aí você mistura até ficar bem homogêneo. E a gente já volta com o resultado. E, gente, agora a gente vai colocar o açúcar. Eu não tô com medida exata mesmo. Mostra aqui. É mais a tá com metade da xícara, gente, mas eu vou estar é a quantidade assim, que você quer. e misturar, que aí depois é só a gente dar aquela provadinha, sabe? Pra ver se ficou bom mesmo. Aí é a mesma coisa com a de sal, gente. Bom, gente, agora a gente vai colocar mais um pouco de açúcar, porque a gente prefere assim, mas vai do gosto de cada A um. gente vai provando assim, é só você enfiar o dedo e provar. Até ficar sem, enquanto tá mexendo no forno assim, não ficar, pra você sentir, sabe, que tá sem esses carocinhos de açúcar. Gente, já misturamos aqui, deu a quantidade certinha, provamos, ficou doce. Ele aqui, se você sentir que tá muito rala, tipo a nossa tá um pouquinho, só tacar mais farinha. Gente, a gente vai tacar a farinha, vamos tacando assim mesmo. Olha aqui, gente. Deixa eu tirar daqui pra cá. Vou mostrar pra galera primeiro quantidade de farinha que a gente colocou. Vocês estão vendo aqui, gente? Mais ou menos assim, até pegar um pouquinho mais de consistência. Não pode ficar muito duro. Aí, dependendo do ponto que tiver, vocês colocam mais farinha de trigo.
gente, porque também não pode ficar muito dura. E nem muito molho, então você vai... E esse pedacinho de farinha, viu, gente? Isso até dissolver mesmo. É, bem normal. Pode ser na mão ou no liquidificador. Só que eu acho que na mão fica mais caseiro, assim, fica melhor. Fica mais gostoso. Porque você, senão no liquidificador, apesar de ficar mais ralo, né? Mistura tudo, mas fica mais ralo. Mas é isso, então vamos lá agora fritar. Gente, eu tinha esquecido aqui uma colher dessa de óleo. De sopa. Mas se vocês não quiserem, achar que fica muito Oleoso, pode oleoso, deixar sem, que pode também dá deixar sem. sem, que também fica bem gostoso. Porque Mas inclusive ontem eu fui fazer, gente, e eu coloquei sem. Aí ainda bem que deu certo, porque eu nem lembrava, mas é melhor colocar, né? Pra prevenir. Mas dessa vez a gente não vai colocar. Gente, não vou colocar, porque a gente tinha falado errado. Viu? Vamos misturar aqui só mais um pouquinho. Olha a consistência. Essa é a consistência da sua panqueca. Pra untar a frigideira, pra você fritar a panqueca, com manteiga, eu acho que tipo assim, eu fui testar ontem, só que eu achei melhor colocar o óleo, porque com a manteiga ela fica muito na panela, entendeu? Eu acho que eu tô com medo da panqueca grudar. Eu prefiro o óleo, mas E a manteiga também passa um gosto mais forte. Se então der, melhora o óleo. é, também fica com mais cheiro, né? Mas é isso, gente. A gente vai terminar de bater aqui com as pelotinhas de farinha que tá. E vamos fritar um pouco pra vocês. Gente, dessa hora você precisa de um adulto, né? Um adulto. Nossa mãe, é minha mãe, na verdade, tá ali na sala. Ela autorizou, então a gente já fez também. Ligar o gás e agora pegar o óleo, gente. O óleo aqui, ó, pra gente calentar. Ligar o fogo. E vou tacar um pouco assim, gente. E agora Aí depois você pega um pincel de cozinha e espalha. Tô falando pra vocês verem, gente, mas é só até Você espalhar bem mesmo. É. E um dos lados assim pra fazer isso tudo aqui. A primeira, gente, vai ficar um pouco mais encharcada. Então vocês peguem a papel toalha e apertam assim, que é a primeira, o óleo então vai estar mais. Vai ter mais óleo. É só a gente esperar esquentar um pouco. Pra tirar, vocês podem ficar com auxílio de uma espátula ou então comprar com colher, que eu acho mais fácil pra vocês. Gente, eu ficar assim fica mais fácil pra vocês. O óleo tá assim mesmo, e agora você pega. Nossa, gente. Vai tirar mais um pouquinho antes de você colocar. Você vai fazendo a mesma receita, lembrando disso. Você vai batendo, vai batendo. E agora, você coloca a quantidade que você deseja. Gente, voltou aqui. Nossa, fazer um pouco douradinho, muito bonito. Eu vou pegar essa. E eu vou pegar de coração pra mostrar pra vocês. E agora a gente vai rechear. A nossa aqui deu 4, 5, 6. 5, na verdade, porque essa aqui ficou Mas muito ficou pequenininha. bem fininho, tá, gente? Pois é. A gente prefere assim, né? É do gosto de cada um. Como a minha é muito pequenininha, eu vou pegar outra aqui que tá pequenininha também. Ai, gente, vou pegar essa aqui mesmo. Essa daqui, gente, que ela fica mais bonitinha. E essa daqui, vamos rechear. Para recheio aqui nós temos a Nutella, leite condensado e banana, que fica super gostoso. Gente, vou rechear que é a colherzinha, a gente vai recheando a dela. Depois a gente mostra pra vocês. Vamos mostrar assim então? Vou mostrar as ingredientes. Coloco o lado mais feio assim pra dentro, que é bonitinho, fica por Daí fora. você coloca o tanto de recheio que você quiser. Eu vou colocar pouco, porque a panqueca já é doce, então senão vai ficar doce demais. Então, é isso. Vai colocar banana? Vou. Por fora ou por dentro? Quando ela terminar de espalhar. Gente, a banana ficou bem assim, por dentro. E agora eu vou fazer essa e essa daqui.
você quiser. Se você quiser colocar coco, você não coloca. E agora vou pegar a faca pra mostrar e espalhar. E agora minha bananinha. Gente, a minha ficou desse jeito. Vou começar a ter banana. E agora a gente vai fazer. Gente, ficou assim. Que a gente colocou metade com cada um. E a gente gostou. Gente, a gente vai provar agora nossos pão. Gente, a gente vai provar agora nossos pão. Gente, ela ficou muito, muito, muito boa e mesmo, pra vocês verem que a gente tá comendo de verdade. Já viu depois comida, mas ficou muito boa, de verdade. Espero que vocês tenham gostado, não esquece de deixar o like de vocês, que é muito importante, e se inscrever no canal.